Boa notícia! Já está em casa o menino de 3 anos vítima de um acidente horroroso que aconteceu em Ipatinga no dia 23 do mês passado. O pequeno Davidson chegou a ficar internado e em coma, mas após alta hospitalar ele se recupera nos braços da família. Quem vê o pequeno Davidson de 3 anos nem imagina que ele quase perdeu a vida em um grave atropelamento em Ipatinga. O acidente aconteceu no dia 23 de abril. Este vídeo mostra o momento em que Davidson é atingido por um carro. Ele brincava ao lado do pai e do irmão em uma ciclovia. De repente, ele tenta atravessar a avenida e o pior acontece. Davidson recebe os primeiros socorros ali mesmo e depois é levado de ambulância para um hospital, onde ficou internado por 13 dias. Foram cinco dias em coma. Sem saber se Davidson sobreviveria, ele teve traumatismo craniano e uma contusão pulmonar. Dias de angústia para a família que havia acabado de se mudar de Belo Horizonte para o Vale do Aço. O que passou na sua cabeça nesse momento? Que eu tinha perdido meu filho. Só que foi muitas pessoas também que chegou perto de mim, que falou comigo que ele ia ficar bem. Aí foi que me aliviou um pouco. Mas quando eu entrei dentro de uma sucunha com ele, foi na hora do desespero maior ainda. Sem saber de nada, sem ter notícia. Perguntava para um médico, ninguém falava nada. Perguntava para o outro também, ninguém falava nada. Cristiana se lembra de todos os detalhes do dia do atropelamento. Ela conta que havia ido à padaria comprar lanche para as crianças, quando de repente ouviu o barulho da batida. E ao ver o menino no chão, só pensou em salvar a vida do filho. Foi na hora que o pai dele saiu correndo, que eu saí correndo para fora da padaria e que eu deparei com ele no chão. Aí eu fui, peguei ele, uma coisa que eu não podia ter feito, peguei na hora do desespero, para poder ver se ele estava respirando ou assim, pedindo socorro para todos os carros que estavam passando. Aí veio uma pessoa, não lembro quem que foi, pegou ele dos meus braços e deitou ele na calçada da padaria. Todo mundo se reuniu para poder fazer oração e eu saí de perto. Com medo, tipo assim, angustiada, sofrendo, não queria ver ele daquele jeito. que ele estava voltando com a gente, estava toda alegre, brincando com os carrinhos que a gente comprou para ele. Foi onde eu me desesperei na hora que eu vi ele no chão. Há 13 dias em casa, a gente já percebe que o Davidson teve uma recuperação bem sucedida. Mas ele ainda vai passar por sessões de fisioterapia que vão ajudá-lo a melhorar os movimentos do corpo. A mãe de Davidson já deu entrada ao pedido das sessões de fisioterapia e espera iniciar o quanto antes o tratamento do filho e esquecer tudo o que a família viveu. Graças a Deus, ia tentar esquecer o que aconteceu, esquecer mesmo, porque foi muito sofrimento.